Continuamos falando de Covid, mas agora é lá em Paranaíba, porque o município registra mais uma morte de Covid nesta semana. Alex Santos. O boletim epidemiológico da Covid-19 da última semana, divulgado pela Secretaria de Estado de Saúde na última terça-feira, registra 3.189 casos da doença em Mato Grosso do Sul. Paranaíba apresentou na semana 10 casos positivos a mais e uma morte causada pela doença. O óbito foi registrado em 29 de dezembro e trata-se de uma mulher de 75 anos que tinha como comorbidades diabetes e obesidade. Esse caso foi notificado em 27 de dezembro. Há ainda uma pessoa internada na UTI da Santa Casa, entubada e em tratamento contra a Covid-19. Segundo a secretária de Saúde, Franciane Forre, a tendência é que o número de casos aumente ainda mais devido às confraternizações no final de 2022.